Perfeito. Hoje em dia, o que nós vemos, né, como já foi mencionado, é qualquer acordo, qualquer pacto é possível desde que se fale contra o PT, né? Aí ocorrem 500.000 de, abre aspas, né, traições e fica todo mundo surpreso. É uma coisa realmente triste de se enxergar. Tristíssimo. Ocorrem N concessões, e, enfim, que não deveriam ser feitas de jeito nenhum. Não tem cabimento nenhum. Aliás, foi isso que nos levou até a presente situação. Então, se o PT vencer essa eleição, a culpa vai ser dos liberais, dos neocons e dos olavetes. Tem que ficar registrado isso. O liberalismo neoconservador fracassou e tinha que fracassar. Fracasso merecido e previsível. Então, na hora de fazer oposição ao futuro governo Petralha, eu espero que não aconteça, mas se acontecer da droga do PT voltar, então o referencial político tem que ser outro e, consequentemente, a estratégia tem que ser outra. Não contem comigo. Não contem comigo. Enfim, para insistir numa diretriz política, numa estratégia que não dá certo, que é uma traição à agenda do reinado social de Nosso Senhor Jesus Cristo. Pelo contrário, vocês devem denunciar, não só boicotar essas pessoas, como denunciá-las como oposição controlada a serviço da revolução. Então, era isso que eu tinha a dizer. Enfim, espero que os ouvintes me perdoem por um eventual mau jeito aí em determinados trechos da exposição, e espero principalmente que Deus me perdoe se eu tiver dito alguma coisa errada. E fico, como sempre, submetido e aberto à correção dos padres da tradição, e se eventualmente correção pública ou privada, e a qualquer coisa errada que eu tenha dito nessa primeira parte da minha exposição. Era o que eu tinha a dizer. Viva Dom Miguel e viva Cristo Rei! Obrigado, professor. E foi muito interessante a exposição e estamos aí no aguardo pela segunda parte aí sobre a Guerra Civil Espanhola propriamente. Muito obrigado. Opa. Ao ouvinte e salve Maria, viva Cristo Rei! Salve Maria, viva Cristo Rei! Muito obrigado, viu, Guilherme?